Viveria o nosso ser, né? Como que uma vida iluminada nos veria? É só o Deus, é só o da Bíblia, é só o valor do mundo. Como a ciência, né? A ciência, na verdade, percebeu que o centro do universo era a Terra. É como se algum certo percebeu que não era a Terra, era só o centro do sistema solar. Mas o mundo aqui percebeu que o Sol faz parte dos sóis dentro do universo. Então é uma perfeição do ser. Já percebeu que é. As crenças que vão se alterando, é a realidade que é o fato, que não existem, né? Eu diria que é aqui, ó. Faz anos, e dentro da base, faz anos que estão falando a mesma coisa. Né? Mas o mundo em que nós estamos, não tem esse tempo passando. A coisa já era, quando o cara falou que o centro era a Terra, não era assim. Então, agora você também, porque estava por uma verdade por outro ano. Né? Era uma verdade falsa, feita por todo mundo. Era uma crença errônea. E não alterava o fato. Exato, porque a coisa já era de outras formas. Como sempre foi, sempre será. Né? Bom, vamos fazer a coisa prática então. É nosso muito bonito, a verdade absoluta, mas nós estamos no dia a dia aí, né? Com as aparências do dia a dia. Isso. Tá? Bom, por isso que eu fiz a divisão aqui. Como é que nós vamos nos acostumar a aplicar esses princípios aqui de forma eficaz? Primeira coisa é o seguinte: vamos supor que aqui tem uma sugestão nossa de 10, porque a verdade ela existe da pessoa mesmo. Quando Jesus chamou lá as pessoas que iam seguir, né? Aquele que é dono de enterrar o Pai, mandou deixar os mortos enterrar seus mortos. Né? Então, porque às vezes a coisa parece ser radical, mas é dentro do radicalismo que aparece a harmonia que a pessoa aqui deseja. Né? Contrariando o benefício suposto humano é que aparece o benefício que ela quer. Só que sabe o que é? Eu coloquei a palavra coragem de determinação. Então, se a pessoa gostar de 10 pessoas aqui, tá? Um monte de pessoas, essas 10 pessoas, quem é que pedir ajuda espiritual, se ela ficar preocupada em ajudar cada uma dessas 10 pessoas aqui, essa ajuda não chega. E se essa aqui ficar esperando a ajuda dela, não consegue receber também. Porque só existe um mecanismo de crenças ali envolvidos. Por isso que a base toda é saber que quando vai jogar para o alto, tudo que está aí, existem leis mais altas funcionando. Tá? Uhum. A palavra correta é isso. Existem leis garantindo essa harmonia. Já atuando, né? Já, está mantendo. Isso. E a pessoa fica doida para consertar as coisas. Deus, antes de Deus, é tudo lei mais nova. E essas leis, o intelecto sequer tem noção da presença delas. Elas se tornam quântica. Um exemplo de aplicação dessa lei: a pessoa fica relaxadora na quietude, sossegada, diante dos maiores problemas na vida. A menina está desmoronando na cabeça dela. Está desmoronando. Ela fecha os olhos e consegue ficar na serenidade e quietude. O que ela está permitindo? A ação do quê? Das leis mais altas. E deixa eu lembrar de uma vez, como você disse, que o difícil é você enxergar o Cristo e o demônio. Thank you.
Porque isso já vê se não foi. É uma coisa. Não enche a vergonha, né? Verdade. Todos os problemas que a raça acha que passou por eles, todos os problemas são criações mentais. Todos eles. Não existe trabalho feito de espírito, não tem nada disso aí. É tudo na mente da pessoa. É só essa. Por exemplo, agora estamos falando que é essa de crise. O pessoal liga lá. Né? Olha, está tendo crise aí. Eu acho que alguém está fazendo algum trabalho, não é possível. Tem que ver ele, né? Fazendo trabalho, né? Entendeu? Vou deixar ele fazer o trabalho de ninguém fazer. Né? É, só para falar. Permanecer na crença, vai chegar um ponto como um enxerga, poderia até se permitir a isso, sabendo a sua identidade. É o que a Bíblia diz, né? Que abriu mão de sua divindade, né? Para enxergar o mundo como o humano enxerga. Mas é diferente a pessoa saber que ela é divina. Né? É a mesma coisa que a pessoa vai brincar de criança no parquinho, ela fala assim, eu hoje eu vou ser criança também. Igual a bermuda está encaixando lá. Então ele age como aquilo tudo, provavelmente, mas tem a consciência de ser adulto. Tá? A diferença é que ele tinha consciência de ser Deus perante aqueles que eram Deus sem ter essa mesma consciência. Então ele tratou o ensinamento, que é esse aí. Não, então quer dizer que ele existiu realmente sem uma gentileza. Porque esse tal de Jesus existiu, não é o Jesus Cristo, eu não sei. Então, esse é simbolismo da Bíblia, esse Jesus, para ensinar alguma coisa para o mundo, esse Jesus veio se manifestar, Deus se manifestava através dele, para ensinar alguma coisa. Mas eu não sei. Isso não sei. Nós estamos mesmo com a mesma palavra. Eu pergunto. É? Eu não sei. Existiu esse Jesus 40 anos. Mas como é que ele poderia passar uma mensagem como Cristo no meio de quem achava que era Cristo se ele não se fizesse igual? Então, mas aí não é a resposta. Você falou, quer dizer, ele tinha consciência. Então, mas aí não. Ele se permitiu ficar igual a nós, porque ele tinha que passar uma mensagem naquele nível. Tudo bem, mas o que eu estou querendo dizer para ela é que eu estou passando essa ideia, a ideia que me passava. Não é pelo que eu tenho de revelação. Entendeu? A revelação que eu tive é que nós estamos agora no universo espiritual em que todos nós somos Deus. Jesus e o Cristo é o mesmo. Então, eu acho que é o mesmo. Jesus é tanto imaginável nos olhos quanto ela é que eu sou. Então, sim, olha. Mas é que está. E o Cristo é tão real. Porque a análise que passamos no mundo visível, ela pode ser. Eu podia chegar aqui e falar assim, não, eu conheci Jesus, perdi a mão dele e ele falou que veio 2 anos atrás. Isso é para mim, não existiu essa experiência. Tá? Eu vejo também muitos livros por aí, de ditos iluminados, falando que encontro com Jesus, para cá e para lá, movimento Jesus, Deus fala a mensagem daqui e dali. Né? Mas quando eu vou ler esses livros, eu vejo pontos lá no meio que tem coisa tá? Muito fora da espiritualidade. Tá? Então a questão vem daí.
Eu não aconselho ninguém a confiar em autor nenhum nessa parte da verdade. Só tem um que nós temos, é confiar nesse estudo, que é o eu que está dentro de nós. Não confie em mim, em ninguém. Confie no eu que está em dentro. Tá? Porque esse nunca vai falhar. Essa pessoa. Eu acredito que todo mundo aqui, humanamente, deve ter tido decepção em todo tipo de relacionamento humano. Com marido, com mulher, com pai, com mãe, com namorado, com filho, com isso, com aquilo. E até com o Dark. Né? Com todo mundo. Não, até hoje não tira. Não. Não dá mais exemplo humano. Né? Agora, quando nós voltarmos para dentro de nós, para deixarmos excluir o eu que nós somos, essa companhia que nós temos disponível nunca irá nos decepcionar. Vão por mim que eu sabia o que eu estou falando. Todo mundo no mundo vai parar com alguém. Todo mundo vai parar. Por isso até dou a lei máxima da minha felicidade. O segredo é o seguinte, nunca esperei nada de pessoas. De ninguém, nem de iluminados, nem de apagados. Não esperem nada. De quem vão esperar? Faça meditação, silêncio, quietude. Existe dentro de cada um de nós, isso é assim embaixo. Existe dentro de cada um de nós a onisciência de Deus. Esse silêncio, mesmo que a pessoa não sinta nada, vale a pena cultivá-lo até sentir. Ficar com ele, pela integridade, como são 100 anos. O principal é que nós saibamos que a fonte da nossa felicidade é o eu que está dentro de nós. Esse nunca irá falhar. Isso eu tenho experiência, por isso que eu falo.